Vai pra ali, mano. Vai pra ali. E alguma coisa dentro de mim dizia que eu devia te conhecer. Então cheguei mais perto, mas quando você me olhou, as palavras fugiram e tudo que eu consegui foi dizer oi. Mas sabia eu que isso era tudo que você precisava ouvir. Ouve de mim, porque eu gosto de você. Fez, aí. Me fez. Isso não é normal. No mesmo instante eu me apaixonei por você. No mesmo instante eu me apaixonei por você. Ah, do gordo! Ouvi!